Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Fox. E hoje estamos com Zero Grave, um jogo onde você controla um drone com liberdade de eixos, né? Você vai pra cima, pra trás, pra frente, pra esquerda, pra direita. Ele é bem interessante, ele me lembra muitos jogos antigos. E esse estilo eu gostei, você controla um drone e você atira em inimigos, enfim. O jogo foi nos fornecido pelos desenvolvedores, está na Steam, obviamente. E vamos lá, né, sem mais delongas, porque sinceramente eu achei muito legal, cara. Muito legal. Então ele tem, né, uma certa historinha, né, ele vai falando, tá calibrando. É tudo aquele, ó, vamos iniciar aqui um sistema, aí ele vai explicar tudo o que aconteceu. Eu não vou ficar lendo, sinceramente, é muita coisa. Mas assim, a partir do momento que vocês virem a gameplay, vocês vão ver mais ou menos o que eu tô falando, que esse jogo parece ser muito legal. Aqui, ó. Então você tem o WASD pra mover, né? Você move a câmera com o mouse, o que é normal. Só que você tem, por exemplo, o espaço que sobe e o shift que desce. E esse tipo de controle, cara, ele me remete a muitos jogos antigos. Você tem uma liberdade muito maneira. Eu acho que tá um pouco alto, né, gente? Não sei. Eu acho que tá um pouquinho alto. É, eu não vou dizer pra vocês agora qual jogo que ele me lembra bastante, mas pelo menos o gráfico ele me lembra muito do Turok. E Turok vocês sabem, eu gosto pra caramba do Turok. Até pensando em jogar de novo. Eu sei que tinha muitos jogos de computador antigo em que eles tinham, mas não esses gráficos em si, né? Mas... Look Require, beleza? Mas assim, eles eram mais ou menos desse estilo. É muito legal. É uma baita de uma liberdade. Ele tem uma arma secundária, tá? E você pode pegar outras armas também e juntar ao seu arsenal. Tanto que ele fala, né? Você pega as armas e assim... E... É uma área secreta? Não, né? E você vê qual fica melhor com o seu estilo de jogo. Né? Que assim, existe isso, tá, gente? É, nem sempre você vai pegar as armas mais fortes. Você pode pegar, sei lá... Eu gosto, por exemplo, de armas laser. Então assim, eu geralmente vou escolher arma laser. A UE e o que ele arruma o eixo. Eu acho bem legal. É, eu acho que quem tem... Como é que é o nome? Quem tem labirintite não pode jogar esse tipo de jogo. Ele tem uma certa velocidade de projétil, nem todo projétil ele vai seguir. Né? Ele tem shield, ele tem vida. Acho que ele não tem superaquecimento. Não sei se ele tem munição, provavelmente ele tem, porque o botão direito é missile, né? Ah, tá ali, ó. Rockets 5. Eu acho legal pela movimentação dele, porque você não atira parado, né? Não, é assim, é normal. Você nunca vai atirar parado, basicamente, né? Mas eu acho que dá pra entender o que eu quis dizer. Ah, não. Ah, eu tô atirando míssil e ele não tá tendo munição, não. Ah, não, tá tendo sim, ó. 35/5, é aquilo. O míssil, ele usa 5 da munição. Ele usa 5 da munição. Isso aqui é shields no máximo. Opa, calma. O laser, ele não tem munição. Isso aqui, como ele é uma fase teste, então provavelmente é mais fácil. Provavelmente vai ter muito shield, vai ter muita vida e tal. Ele não é tão fast-paced assim, né? Ele poderia ser, sei lá, mais rápido. Ué? Ó, mudou a música, hein? Ele poderia ser mais rápido, vamos dizer assim. É... Uma movimentação mais acelerada. Mas isso não quer dizer que é ruim, tá? Só quer dizer que ele é um jogo, né? Um pouco mais diferente. Nem tudo hoje em dia precisa ser tão corrido assim. Ele me lembra também muito o Modern Gunship, tá? Interessante pra quem quiser dar uma conhecida. Eu gravei bastante no canal. E, cara, é bem legal. Infelizmente, o último Modern Gunship que lançou, ele é VR. Não que seja ruim VR, mas... É, né? Ele tem PVP? Ah, cara... Eu acho que não, né? Nem todo jogo precisa ter PVP, né, cara? Nem todo jogo precisa ter PVP. Agora, sabe o que precisa ter em todo o vídeo do canal Fox Made? Precisa ter alguém perguntando de Mindustry ou Sasuke. Isso precisa ter, né, gente? Todo vídeo tem alguém perguntando. Ah, mas e o Sasuke? Ah, mas e o Mindustry? É incrível, né? Parece que lançou ontem o jogo.
Mas, nossa, olha, mudou o quê? Não sei, mudou. Falaram que mudou. Você vai trazer? Vou. Precisa ter o quê? Precisa ter alguém falando. Ué, eu já peguei a chave aqui. Precisa ter alguém nos comentários falando de Sazon Industry. Precisa. Ah, eu já tinha pego. Tá, então beleza. Sempre precisa ter. Sempre. E saída, pronto. E o Seven Day Should Die? Esse aí pelo menos não fala mais, né? Eu vi vídeo de panificação. Estou panificado. Tech Points from Missions. Pera aí, deixa eu ver. Level up. Olha. Level up. Mais 10 de munição. Tech level up 2. Interessante. Não sabia que tinha level up. Update, you should have new weapons. Vamos lá, vamos customizar. Dual lasers. Ó, shotgun burst type with widespread. Beleza. Homing missile. Olha só. Eu vou com o homing missile. Aí aqui é o 7-2 e eu vou usar o burst laser. E upgrades. Olha que legal, cara. Eu vou no hard. Vai, quem sou eu? Quem sou eu se não for no hard? Eita! Olha que muito louco! É. Ah, que legal! Você pode customizar em on the fly. Eita! Toma! Ou nada. Que legal, cara! Você viu o vídeo de panificação. Cara, eu vou falar uma coisa. Nós vamos comprar uma panificadora da Britânia. Tem tudo a ver. Eu sei, tem tudo a ver. Né? Para fazer pãezinhos, cara. Olha que legal, cara. Toma. Para fazer pãezinhos, cara. Olha que maneiro. Vocês sabiam que ela prepara? Eu falo da Britânia porque falam que é a melhor marca no momento de panificadora, tá? Você sabia que ela prepara o pão até 18 horas antes? Você deixa lá a massa, ela bate, ela faz crescer, ela prepara, esquenta e ainda tem timer. É incrível, cara. E eu só vou comprar a panificadora porque como a gente não vai na cidade aqui, né? Pra morar no meio do mato, né? É, aí é mais fácil fazer o pão. Isso é mais barato, né? Fazer o pão do que comprar, né? Se não, é claro que é mais barato comprar o pão, né? Mas é legal, né, cara? Olha só que legal. Estamos batalhando nos jogos aqui. Eu estou falando de fazer pães. Através de uma panificadora. Olha que legal. Mas só porque citaram, tá? Só porque citaram. Senão eu ia falar... Oh. Cara, eu gostei da liberdade desse jogo. Muito legal. Claro que ele tem um limite máximo, né? Porque, assim, o nível, ele vai desbloqueando, pelo que parece, novas armas, né? Não gostei desse burst. Prefiro os lasers. Até porque, como ele é um estilo shotgun, ele começa fechado, né? E ele vai... Como é que é o nome? Ele vai abrindo o tiro, né? Ele vai dispersando o tiro. Meu Deus. Tá me deixando... Tem os movimentos que estão me deixando tonto. Cara, então é só fazer assim, ó. Olha só. Ó que legal. Labirintites. Labirintites, pessoal. Pãozinho caseiro quentinho com uma margarina é uma coisa linda. Com maionese, com margarina, com queijo mineiro tradicional de Minas, feito com leite de vaca. Não com leite de cabras. Olha só, que maneiro, né, cara? Opa! Pera aqui. Cara, que jogo que esse jogo me lembra, cara? Ele me remete a alguns jogos, não tô lembrado qual. Ah, não gostei desse burst não, sinceramente. Oh! Toma! Parece que então são três chaves, né? Isso aí já lembra muito do Doom, né? Oh, mas eu gostei dessas armas, cara. Ficou muito legal. Parece o Triceratops do Turok. Calma. Calma. Isso aqui é munição. Aquilo ali é shield. Isso aqui é tech point loot. Se eu não me engano, é isso aqui que é o XP, tá? E também eu acho que vale a pena você destruir tudo pra você realmente ganhar um nível. Lockdown. All styles. Incoming. É, o burst não é muito legal, não. Quero ver o... muito louco. Muito louco esse jogo. Alguém vê o valor dele pra mim, por favor? Pra eu poder passar para lives. Passar nas lives.
Não, aí também não. Ou você aparece de um lado, ou você aparece do outro. É o chefe, é o chefe, é o chefe. Ah, sai. Eu preciso de munição. Peraí, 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 peraí. Cara, não gostei desse burst, não. Não! Receba. Porra. Caraca! Ih, rapaz, peraí. Ai! Ah, é? Vem! Pronto! Ah, é muito legal essa liberdade em seis eixos. 18,59, muito obrigado, Luiz. Baratinho, né? Ó, nível 3, Plasma Orb. Remaining Points, 215, para o próximo. 50. Interessante. Cara, gostei. Gostei, cara, muito legal. É, o Homing Miss, vou deixar, vai. Só uma coisa que eu tô vendo é que parece que você não repete estágio, né? Parece que você não repete estágio. Oh, que muito louco! Toma! Eita, prelo! Ó! É, esse aqui já é mais difícil de acertar porque ele é um projétil mais devagarzinho. É, não gostei muito dele, não. Não gostei, não. Ah, ele me lembrou também Fortress Craft, é verdade. O estelinho de Minecraft com automation. Ai. Toma. É, não gostei desse Plasma Orb, não. Toma. Não gostei desse Plasma Orb, não. Deixa eu ver. Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui são só vidros. É legal que ele te mostra o caminho, na verdade. É, ele não é muito bom, não. Tanto que, assim, né? O que ele falou foi o seguinte. Esse Plasma Orb, ele é mais para dar dano em área, né? Aí, ó. Ele é mais para dano em área. Não é ruim, mas... Toma. Sabe o que eu tava pensando também em pegar, cara? Aquele Dragon Ball Kakaroto, sabe? Esse pegar, porque é claro que a Bandai não vai me dar o jogo. É, ele parece interessante. Eu já trouxe um Dragon Ball Xenoverse, né? Ah, pensei que eu tinha... Ah, pensei que era dano em área. Eu já trouxe o Dragon Ball Xenoverse 2. Eu acho muito legal os jogos do Dragon Ball. Inclusive do Naruto também. Eu gosto pra caramba do jogo do Naruto. E... Tava pensando em pegar ele. Não sei se vai ser uma boa, se o pessoal vai gostar, né? Até porque é um jogo de história. Eu já uso por muito tempo, né? Mas tudo bem. Ah, olha só. Não! Que isso, cara? Pera. Deixa eu pegar shield, preciso pegar munições. Oh. Ah, vou pra cá primeiro, pera aí. Não. Ok. Tem aqui point loot. E de novo, né, parece que esses aqui são os pontos de XP. Eu preciso mais ou menos focar neles, né, eles que vão me liberar as novas armas. Quero ver o laser, cara, provavelmente tem laser, sempre tem laser nesse tipo de jogo. Ah,
Acho que pode mudar a velocidade, sim, mais pra frente. Não, vou morrer! Ai! Morri. Tá, aquilo ali é arma, peraí. Um jeito, eu acho que tranquilo de você upar nesse jogo aqui, né? Pegar mais pontos de experiência, deve ser morrendo. E provavelmente se você morrer, os pontos se mantêm, só que você repete a fase. Tá, aí ele não libera isso, né? Então, tem dois, eu acho que tem um secreto ali. Tem um secreto aqui em algum lugar. Ha! Falei. Tá, eu não sabia que tinha secreto, eu imaginava que tinha secreto, mas eu não sabia. O bom é extremamente visível onde é o secreto, né? Uh-oh. Agora ferrou. Não! Parece que eu não tenho como escapar desse projétil. Toma. O esquema é não parar. O esquema é não parar. E de vez em quando acertar o inimigo, né? Toma. De vez em quando. Não! São minas! Oh, meu Deus do céu! Velho truque. Sai! Não, ou... Oh. Aê. Beleza. Secreto. Ele não chega a ser tão difícil, tá, gente? É mais questão de prestar atenção, tá? E claro, se acostumar também, né? Agora eu peguei bastante XP. Nível 4, shields máximo 10, que é a vida, né? E o zapper. Gostei desse jogo. Muito legal. Gostei. Muito bom. Só que eu não vou com esse plasma orb, não. Vou com o dual laser ainda e o zapper. Só pra vocês verem como é que é. É uma bolinha que fica. É de não desmaiar com esses giros. Ah, que isso. O senhor é um cara novo. Você não tem que se preocupar com o labirintite. Já tá assim, meu amigo. Ah, que legal! A bola de plasma, ela chega perto do inimigo e ela para, ela diminui, né? E vai atirando. Ah, interessante. Interessante. Aí eu achei interessante. Legal também que eles permitem que você mude, né, a sua build durante durante a fase, né? Cara, eu sabia que vocês iam estar. Eu sabia. Ó, legal, gostei. Contando que não tenha Friendly Fire, tá bom. Ai, caraca! Ele usa 8 de munição. Nossa, será que aquilo ali é o inimigo? Não! Então, né?
Esse inimigo aqui, ele... Ah, olha aí, passamos. Upgrade capacidade mais um. Olha que legal, cara. Então, olha só que interessante. Ele atualizou mais uma capacidade upgrade. Creio que você possa colocar mais uma outra arma, não sei. Você vai atirar mais rápido e você tem mais munição. O design é maneiraço. Eu vou com plasma orb. Não, eu vou com ball laser e eu vou com homing missile. Mas então, não, mas peraí, ele falou mais um capacidade. Ah, tá aqui, ó. Ah, então eu escolho. Ah. Deixa eu. Mas beleza, eu gostei. Sério, eu achei muito legal. Por 20 conto, tá muito bom. Muito rápido, sinceramente, bem. Fast paced, né? Que é um ritmo acelerado e tal. Muito legal. Ó! E ataca mais rápido mesmo, cara! Ó! Eu gostei pra caramba. Recomendo. Deve ter muito mais coisas mais pra frente. Claro que seria legal você equipar 85 armas diferentes, mas óbvio que os jogos não permitem isso. Eu acho que deveria permitir. Sinceramente. Toma! Mas é legal porque você perdeu a fase, legal, mas você não perde. Olha, tinha segredinho aqui. Mas você não perde o XP nem nada. E claro, conforme você vai matando, apareceu ali, né? Scout mais 5. E tem outras coisas ali, ó. Mas tem uma bomba. Tem nível 6, 140 por nível. Deixa eu ver uma coisa. Look required, que está aqui em cima. Esse lock-on. É esse aqui, tá? Ele está locando na gente. Aí tá ali, ó. 180, nível C. Ah, tá. Aquilo ali são as chaves. São quatro chaves? A gente só pegou três. E é um jogo rápido. Achei muito legal. Tá muito bem feito. Sinceramente, os controles são muito fluidos. Muito fluidos pra esse tipo de jogo. Isso é muito legal. A desaceleração dele é ideal. Assim, muito bom, cara. Muito bom. Eu gostei. Gostei. Opa, eu gostei muito. E não é difícil, mas é claro, ele vai dificultando, né? Eu vou terminar essa fase, vai, vamos lá. Vou terminar essa fase. Eu acho que esse aqui eu vou trazer de novo. Sinceramente, isso aqui eu vou trazer de novo. Eu gostei. Opa! Ah, caraca! Pera aí. Terminar a fase é meio. É meio. Ah, como é que é o nome? Subjetivo, né? Eu preciso sobreviver primeiro. Ah, onde tem mais coisa aqui? Tem 360 pontos, pelo que tava falando ali. Os pontos eu creio que seja a experiência, né? Acho que a música ela poderia ser um pouquinho mais animada, mas assim, também isso aqui é a fase, não é a parte em que nós temos que matar o chefe. E esse amarelo aí? Opa, pera aí. Oh. Não! Oh. Queria pegar agora. Nossa, pera. Aqui tem inimigo? Que é isso aqui? 0G Rave. Que é? Eu não tomo dano? Ah, eu tô atacando todo mundo, olha que legal. Ainda existe Rave hoje em dia? Rave, se eu não me engano, eram festas que duravam 4, 5 dias direto. Não era uma festa muito recomendada de você ir, tá?
Tá bom? Ah, tem um candango por aqui. Opa! Candango é uma bomba. Acho que depois do 2022 não mais. Ah, então ainda durou bastante, né? Quero ver aquela pontuação ali em cima. Ó, Tech Points from Mission. 125, Current Points... Level 6. Mais munição. É, agora vai demorar mais ainda pra passar, né? Mas legal, tá? Ó, gostei. Totalmente recomendado. Talvez eu até traga mais vídeos, tá? Então, muito obrigado a todos por terem assistido. Oi, tá no hard, cara. Olha só. Muito obrigado a todos por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtida, compartilhada. Inscrição no canal, ficar a cargo de vocês. Deixe os comentários que vocês acham. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Live, talvez, todos os dias na Twitch da Troll Fox Maiden. Novamente, muito obrigado a todos. E até a próxima.